Olá pessoas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, eu tô começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu tô começando esse vídeo já à noite, hoje é a noite de segunda-feira. Então vou mostrar um pouquinho da minha noite, o que nós vamos jantar. Aí eu vou concluir esse vídeo até amanhã. Aí amanhã mesmo eu posto no canal, tá bom? Então vem comigo. E o que eu tô... Oi, meu amor. A carninha moída. Tá cozinhando. Aí aqui tem queijo mussarela. Vou fazer uma lasanha pra gente jantar. Creme de leite, molho. Ali são as besteirinhas pra minha sobrinha. Então vamos lá, né, gente? Tomar um banho. Essa zoada que vocês possam estar ouvindo é do banheiro, tá? O chuveiro é muito forte. Bom, agora eu vou tomar um banho pra concluir a janta, tá bom? Que foi, meu amor? Meu sobrinho. Então vamos lá, né, gente? Tomei o banho, a lasanha já tá no forno. E daqui a pouco eu mostro o resultado de como que ela ficou. Tá bom, gente? 2 horas depois. Gente, acabei de tirar do forno. Agora vamos provar. Deixa eu focar. Tá boa. Dá legal. 2000 anos depois. Bom, gente, já jantamos, graças a Deus. Ficou maravilhosa. Tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Muito boa mesmo. Aí
Aí agora eu coloquei umas roupas pra lavar aqui na máquina. E aí agora eu vou lavar uns pratinhos, né? Oi, meu amor, aqui. Parece aqui no vídeo com tia. Tira a pepeta pra falar. Diga oi, gente. Oi, gente. Como é teu nome? Meu nome é Lucas Neto. Lucas Neto. Pede pra deixar o like no vídeo de titia. Esse é assim. Deixa o like, né, amor? Deixa eu chorar. Já cobriu cada coisinha. Né, amor? Ó a bagunça que ela tá fazendo, minha gente. Cadê? Brinca aí. O que é que tá fazendo, Alice? Deixa eu ganhar comida. Comida. Ui, roupa. Roupa pra dobrar. Roupa tá rápido. Aí eu vou limpar aqui, ó. Fogão, lavar o prato. Aqui tá começando pra bater. É isso. Aqui a lasanha. Muito boa. Ela tá aqui chorando que quer água. Os pratos já estão lavados, só vou tirar o lixo e guardar isso daqui. E a roupa ainda tá ali lavando. Então, até amanhã. Para ali. De roupa já. Gente, voltando, né? Pra gente finalizar o nosso vídeo de hoje. Vou dar uma geral aqui em casa. Que tá sujo, não. Tá sujo. Aí eu vou ali comprar uma água sanitária. O que é, meu amor? Tá tia? Meu sobrinho. Enfim. Aí eu já mostro. Já comprei aqui um vinagre. Esse limpa alumínio. Uma água sanitária. Uma lã de aço. Esponja de aço, acho. Cebola. Um molhinho desse, R$1 cada. Tomate. Não tá muito bonito, não. Olha o tanto de batatinha. Pronto.
Essa aqui deu R$11,90. Só isso. Tá vendo? Ah, uma baguncinha. Pronto, gente. Finalizei aqui, ó. Que é porque eu tô editando. Tudo assim. A vista que tava, já tá. O destinado da minha irmã já tá bem organizada. Ali também. Ali a minha mãezinha. Tchau, mãe. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Na paz de Deus, né? Tchau, beijo. Pronto, já tá tudo organizado. Bom, gente, esse foi mais um vídeo aqui no nosso canal. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar aquele like. Se inscreve no canal se você é novo por aqui. Ativa as notificações, tá certo? E compartilha o vídeo para ajudar o canal a crescer, tá bom? Então, um beijo, muito obrigada por estar aqui, por assistir. Que Deus abençoe você, a sua família, a sua vida. Então, um beijo e até o próximo vídeo.